Mas agora a gente vai fazer um contato ao vivo com São Luís do Maranhão, onde o Vasco pega o Sampaio Corrêa hoje pela Série B. Quem está lá no Castelão é o Ricardo Lai. Boa tarde, Lai, tudo bem? Tudo bem, Gil? Grande abraço a você, boa tarde a todos. A 4 pontos do líder Cruzeiro, o Vasco está de olho no topo da tabela da Série B. E para vencer a segunda partida seguida fora de casa, dessa vez aqui em São Luís contra o Sampaio Corrêa, o técnico Maurício Souza tem um desafio e tanto para montar a escalação. Ao todo, são 5 desfalques. O Getúlio está no departamento médico junto com o Palácios e outros 3 jogadores estão suspensos, o Figueiredo, o Thiago Rodrigues e também o Andrei Santos. Por outro lado, o time conta com o retorno do Nenê, recuperado de um problema na panturrilha e que não atua há 2 partidas. E o Gabriel Dias também está relacionado depois de 4 jogos fora por lesão. E ainda o Gabriel Peck e o Edmar voltam de suspensão. Então, nessa mexida do time, o provável time está aí com o House ou o Alexander no gol, Léo Matos na direita, na esquerda Edmar, a dupla de zaga Quinteiro e Anderson Conceição, aí no meio-campo Yuri, Matheus Barbosa e Nenê, na frente Eric, Gabriel Peck e Raniel. É com você, Gil. Valeu, Lai, obrigado.